Vamos fazer a numerologia para 2024. É super fácil. Você vai pegar o seu dia, mês e 2024. Ó, eu fiz o mês, o meu, ó. 22 de setembro de 2024. Você vai somar. Ó, no meu caso, deu 2055, que deu 12. Todo número maior que 9, você vai desdobrar. No meu caso, deu 12, 1 mais 2, 3. Vamos ver o resultado. Faz o seu aí, depois você conta nos comentários, tá bom? Se a soma do teu da tua numerologia, então uh, dia, mês e 2024 deu o número um, é o ano que você vai plantar a tua semente. Tudo que você começar será praticamente um grande sucesso. Você vai ser autoconfiante porque você vai bombar. Perfeito, se deu o número um.